Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado eu já fiz 3 mil dólares, só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube, sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. E cara, eu não sei como a gente sair dessa merda, não, cara, porque é um ciclo aí de. de, de... Cara, a gente tem algumas sugestões, né? Na verdade, esse é o diferencial do MBL: a gente não fica só metendo o pau nos outros, Bom, a gente tem a gente um, fala... um plano. A gente fala de gasolina, por exemplo. Como que. Você, você faz a gasolina, porque ela nunca foi barata. Claro que agora tá estourando, mas sim. Ela nunca foi barata como deveria ser, cara. Por que cara, que? É, que, é que assim, vamos lá. Vamos falar especificamente de gasolina. É. A gasolina, como é que forma o preço? Metade é produção, metade é imposto. Na metade que é imposto, como que você faz para baixar imposto? Só tem é. um jeito, você tem que diminuir custo. Você não consegue baixar imposto se você não diminuir custo. Então é tudo isso que a gente fala, é enxugar privilégio da elite do funcionalismo público, é enxugar o número de cargos, é, enxugar, é, é fazer reforma de previdência quando precisa, essas coisas, você precisa enxugar o gasto público para que você cobre menos imposto. Na parte da produção, nós temos um agravante, né? O Brasil, isso é uma mentira do PT. Que agora é. o Bolsonaro está uh, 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 espalhando Replica. Replica. que nós somos autossuficientes em petróleo. Não nós somos. não somos. Não somos. Porque o que acontece? A história do petróleo aqui é muito muito uh, complexa, mas uh, a evolução da exploração de petróleo e a evolução do refino do petróleo seguiram caminhos diferentes ah, e tá. ambos com o monopólio da Petrobras. Então, a exploração do petróleo ela, foi, ela avançou de, de uma maneira muito mais rápida do que o refino. Ou seja, a gente começou a fazer ali grandes refinarias de petróleo pesado, que é o petróleo mais fácil de você obter, mas que ele é um petróleo pior. Entendi. E aí a gente avançou no, na exploração, então a gente começou a pegar petróleo muito bom, só que a nossa refinaria não está pronta para isso. Não dá conta? Es... Não, dá, não, não é que não dá conta, não consegue. Não, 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 é, não é número. Merda, cara. São tipos então o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que trocar esse petróleo com o exterior. Quando você troca ah, o petróleo com o exterior... Você perde, né? Você... Não é só isso, você cara. Dá o, você dá e um o preço bruto, vem em dólar. O preço é. em dólar. Então o que, que acontece? Até no nosso custo de produção... Então vamos... Por duas bolinhas aqui. Tem a ah. bolinha eh, imposto e a bolinha produção. Na bolinha imposto, redução da máquina pública, Exatamente. etc. Na bolinha produção, você tem o fator dólar. Como é que você faz para baixar dólar? É. Você precisa ter um país que tenha confiabilidade, você tem que ter um país que tenha segurança jurídica, você tem que ter um país que tenha política econômica decente. E é tudo que nós não temos. É. Nós temos um presidente da República que vira e mexe, ele fala. É, FFTF, aí tá, tá. tá Como é que ele fala? Esticando, Esticando a, a corda aí, tá ok? Pronto, aí eu dólar, é. pum. É. Por que, que investidor vai ser maluco o suficiente? Fala, pô, eu tô aqui, sei lá, nos Emirados árabes, sou um trilhardário, vou investir no Brasil. País que, ó, acho é. que teve... Ou o presidente é. mandou dar um golpe de Estado, porra, que país bom pra é, investir. vou fazer uma fábrica lá. É. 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 Tudo que eu quero é, é um lugar é. estável. Eu cara. vou botar minha grana lá. Vou colocar cara, meu da então, um lá. Ele que tá, ó, nesse instante... Você entra no banco, tá o, <laughs> tá o gerente com a arma em cima da mesa e fala, não, coloca o dinheiro aqui. É né? As, é. as putas lá... É. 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 Esse é. banco é legal. Não, é. E assim, o nada faz sentido no Brasil. Brasil não, mas é... só, só, antes, só pra terminar esse negócio do petróleo, por que, que esse lance do refino, por que, que a gente não evoluiu? Porque é ficou... muito caro? Não é, não é só isso, porque uh, infelizmente a gente aqui tem o um monopólio da Petrobras, você não pode simplesmente concorrer com a Petrobras. E por que, que você vai ser eficiente se você não tem concorrente? É. é basicamente isso. Eu tô aqui de boa ganhando meu salário, financiando a, a campanha do presidente aqui, no caso do Lula, né, que vai me manter aqui. Então, eu vou evoluir para Mas, mas pra tem um outro o, ponto da Petrobras. Mas também. o monopólio fode alguma coisa ou não daria? Contrário. Pra não, não, é o melhor. Contrário. Pode, não. Melhor. Não, não daria o que, melhor. O que, né? o que, quais são as amarras? A amarra é o corporativismo de indicação política da Petrobras, né? Porque aí você perde muito poder. O Estado, o governante Sim. perde poder e isso é, uma, é um entrave político para isso Sei. sindicato de trabalhador da Petrobras com medo de ser demitido e de refinarias, etc, enfim é um, é um, é um negócio bilionário mas um, um presidente com vontade política ele consegue fazer consegue, isso? consegue, claro não que é consegue ah, tá, não é consegue. fácil, mas é, ele consegue Eu imagino que não Sim. seja tão fácil é que no caso, assim, nós não tivemos nenhum presidente desde a redemocratização até agora que sequer tentou Entendi. ele nunca, não, não, é que, não é que não conseguiu é, não todos teve que foram contra é até hoje todos foram contra Entendi. inclusive o mito o privatista ele falou o que liberal ele é contra, várias vezes ele é contra, ele não, falou mas na campanha vezes. ele não ele falou que ia fazer alguma não, coisa não na Petrobras ele falou ele que, não... é, que era uma das únicas que ele era contra caramba é, foi uma das únicas promessas de campanha que ele manteve é. Manteve é. a Petrobras fodida. <laughs> é. ele falou ah, eu vou é. continuar mantendo a Petrobras essa porcaria de é. ok? e manteve e na Petrobras Parabéns. tem outra coisa que aumenta o preço que é a política de conteúdo local que é até o Nossa. terceiro nível você é obrigado você digo. é obrigado a contratar tudo de empresa nacional então tipo o cabo precisa ser nacional aí a sonda precisa ser nacional, não, aí caramba, aí você, você é obrigado a contratar um produto menos eficiente, mais caro, só pra cumprir a lei. É, é ridículo, cara. É, assim, é uma coisa que você fala, e, meu, é inacreditável. Mas, mas hoje eu acho que o que mais pesa na gasolina é o dólar mesmo, é a falta de confiabilidade do país. Eu tava outro dia tinha um, com, com, reunido com um grupo de empresários japoneses que investe, que tem empresa no, no, no Brasil. E aí eles estavam falando: pô, é claro que o dólar vai estar disparado. Você tem um presidente da república que toda semana cria uma crise diferente. So, o país de vocês está com a inflação batendo dois dígitos. O Congresso Nacional ficou dois meses debatendo voto impresso. O oh, que, que, que vocês querem? O cara é, quer. O, cara, o cara, país, pa, entendo, país de cara. vocês está quebrado. Tá a pandemia, um monte de merda os caras estão discutindo é. voto impresso. Não, e cara. vou te falar mais, cara. O, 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 você vê, o, o, e o cara, ele trabalha tanto na mentira, o Bolsonaro. Esses dias eu estava na academia, eu estava ouvindo um personal falar para a aluna dele. É porque você vê esse preço da gasolina aí? O Bolsonaro zerou os impostos federais na gasolina. E os governadores subiram ICMS. Cara, é mentira! Aí eu fui eu falar, cara eu falo, desculpa, cara, eu tava ouvindo a tua história aí. Você sabe que é mentira isso, né? Eu, é mentira. Mas, cara, quando eu peguei a, a notinha da gasolina. Ah, eu ia comentar disso. Eu isso. olhei lá e tá zero. Por favor, Renan. Não, o, o ponto é o seguinte: a gente tem duas formas com que o governo brasileiro aborda é, essa questão do aumento do preço da gasolina. Teve a Dilma, que ela destruiu o Petrobras. E a verdade é o seguinte: tem petista assistindo, o petista tá jogando, ó, oh, o Bolsonaro, não sei o quê. Calma, né? O PT. Arrebentou a Petrobras e não foi com a roubalheira do petrolão, foi com a política de preço. A política de preço do PT, na época do governo Dilma pra fazer populismo com o preço da gasolina, ela destruiu a Petrobras. Aí beleza, vem começar a reconstruir. Ela não fez a lição de casa, e ela baixava assim... artificialmente o ah, preço, tá. fazendo a Petrobras ser prejuízo, não cortando gasto nem nada. Isso, né? exatamente. Isso. E, e aí... foi o que o Maduro fez na, na Venezuela, deixou, deixou a a, Real, a gasolina quase quase tipo, de graça e agora o nego tá lá, mano, Trabalhando de bici táxi. <laughs> Num país que tá nadando em petróleo. Continua aqui o. E aí, qual é a tática do Bolsonaro? Ele não vai fazer isso. O que ele fez foi exatamente isso que o Arthur falou. Ele, como ele quer arrumar briga com os governadores, que o Bolsonaro tá desde o primeiro dia de mandato tentando a... um golpe, acho que é uma coisa pra gente abordar isso é, bastante isso que... hoje. É, ele joga isso do SMS e é muito esperto da parte dele jogar o SMS, porque os estados vivem do SMS e os estados estão quebrados. E na hora de cobrar, o Arthur conhece, o Arthur teve posto de gasolina. O ICMS é. de posto de gasolina e o ICMS de combustível é vaquinha leiteira, que os caras chamam. Que é basicamente <laughs> é o dinheiro mais fácil que o governo estadual coleta. É fácil coletar esse dinheiro de ICMS de posto de gasolina, é fácil de você medir e coletar dinheiro de combustível, e isso ajuda a financiar o, o governo estadual. Os governos mais eficientes estaduais, eles cobram alíquotas menores no imposto sobre o combustível. Então em São Paulo, o imposto de combustível São é é o menor É o menor de todos. É o menor né? de todos. Ah, é? Rio que tá quebrado, é o maior é alto, de todos. Por isso que a gasolina é tá tão um cara no Rio. É. Então o que, que o Bolsonaro faz? Ele joga a culpa nos governadores de forma mentirosa, porque as alíquotas não se alteraram desde que o Bolsonaro entrou. E aí ele joga a culpa porque ele sabe que. ele joga a pressão das pessoas sobre os governadores. E como os estados estão quebrados, e a maior parte dos estados estão renegociando, ele quer enforcar os estados. Porque tudo que o Bolsonaro quer é gerar crise. Então, em vez dele ver o problema. A abordagem petista, quando ele vê um problema na... com o preço do petróleo. Vou fazer um populismo e destruir a Petrobras. A abordagem do Bolsonaro, vi isso, eu vou dar um jeito de jogar as pessoas para tentar dar um golpe. E é sempre isso. A linha, a linha do Bolsonaro é sempre de tentar insuflar as pessoas contra os estados e os municípios. E a linha do PT é, vou fazer um populismo aqui, jogar conta pra todo mundo e fingir que tá tudo bem. Esse não é o canal oficial do Inteligência Limitada, mas o pessoal aí tá ajudando a gente, tá divulgando. Então assiste esse vídeo, mas não se esquece de se inscrever no canal oficial. Tá no comentário ou no link, eu não sei aonde aí que tem o um link aí. Vai aí.